Boa tarde. As meninas estão a chegar. Como estão todas? Sentiram muito a minha falta? Se calhar sentiram. Boa tarde às minhas meninas. Há quanto tempo? Então, está tudo bom? Hoje temos um dia muito lindo, com solinho, muito calor, está tudo a passear. Boa tarde, agora vou começar aqui pelos nomes. Elizabeth Barradas, Catarina Frias Quental, Patrícia Oliveira, Albina Silva, Isabel Queiro, Maria Lisboa, Nanda Matos, Carla Aleixo, Isabel Vinagre, Graça Manito, Rui Barros, quem é o Rui Barros? Luísa Leite, boa tarde às meninas todas. Estavam com saudades da professora? Estavam ou não estavam? Digam lá. Bora lá partilhar. Partilhem muito. Vá, super, hiper, mega partilhar. Toda a gente a partilhar, vá, bora lá, quer isto partilhadíssimo? Sim. Então, hoje é o último dia para quem entrou e quis participar no passatempo. Hoje é o último dia para entregarem as fotografias dos vossos trabalhos, tá? Já tenho imensos trabalhos lindos de morrer. Vou-vos já dizer que vai ser muito complicado escolher. Vai, que vocês são umas mestras. Hã? Sandra Faleiro, boa tarde. Carla Teixeira, boa tarde. Emília Rodrigues, boa tarde. Rosária Ramalho, boa tarde. Sim, voltando, olha. Temos que ir andando, não é? Entre os pingos da chuva, como se costuma dizer. Vamos-nos aguentar. Então, olha a minha Rita Anastácio. Minha Ritinha. Para quem não sabe, a Rita Anastácio é Bazar da Maria Rita, que eu estou farta de dizer para vocês irem à página dela, que é ela que vende as peles, tá? As peles que eu utilizo nos meus trabalhos é com a Rita Anastácio, ou seja, Bazar da Maria Rita, tá? Falem com ela que ela tem produtos espetaculares, tem materiais muito bons e eu trabalho muito com ela, tá? E aliás, ela é uma das patrocinadoras do nosso passatempo. Ritinha, vamos ter muito que pensar para decidir quem é que vai ganhar o nosso passatempo, não é? Mas enfim. Então vá. Ah, muito bem, Maria Lisboa. Obrigado por avisar. Olhem, eu agradeço sempre, quem puder ou quem se lembre, de me avisar sempre que recebeu as encomendas. Porque, olhem, ontem tive uma senhora que eu mandei o kit e ela ainda não recebeu. E depois, na página do CTT, diz que está entregue. Percebem? E é muito, muito complicado. Agora estamos assim um bocado à toa, não sei onde é que anda a encomenda. Ai, olá, cocareca, diz a Paula Borges. Olá, Dona Paula. E a minha Ana Luísa Abreu, coisa mais linda do mundo. Está boa, meu amor. Então, hoje eu decidi, a pedir de muitas de vocês, fazer o porta-caneca. Prontos. O porta-caneca, que é este, está aqui na minha mão. Tem a canequinha incluída no kit, tá? Tem a canequinha incluída no kit. Eu sei que há canequinhas em branco e há isto que é um... Chamo-lhe o taupe, que é tipo um cinza, nem é cinza nem é bege, tá? Ai, Rita, vais adorar. Temos aqui projetos maravilhosos, garante. Pronto, então o porta-caneca, eu sei que é muito em cima da hora, eu sei, compreendo perfeitamente, mas eu não tive a oportunidade de fazer isto antes. É muito em cima da hora para o dia da mãe, para quem quer oferecer para o dia da mãe. Mas a mamã, que é a mamã, vai entender e vai ficar toda contente, mesmo que vocês não entreguem isto amanhã feito, tá? Quem quiser, quem tiver isto como objetivo de oferecer à mamã no dia da mãe... Então, aqui atrás, eu mandei fazer esta matriz deste bordado, que é uma menina com um copinho do café, tá? Este bordado já o disponibilizei no, na nossa página dos cocarecos das matrizes,
Sim, já disponibilizei este bordado lá. Pronto. Então, aqui a nossa bolsinha tem a pega, tem velcro, tem uma alcinha aqui que agarra a chávena, passa aqui na alça da chávena. E esta aqui tem uma bolsinha aqui, um bolsinho aqui. Para quem não percebeu pelas fotos, isto aqui é um bolsinho aqui. Por exemplo, para colocarem o pacotezinho do chá. Ou se não quiserem, podem colocar um chocolatinho. Pronto, deixa a vossa consideração. Mas esta aqui tem aqui este bolsinho, tá? Pronto. Então, vamos fazer hoje esta bolsa. Vamos fazer hoje então esta bolsa. Acho que é um miminho fofinho, não só para o dia da mãe, mas também para vocês oferecerem alguma amiga que faça antes. Isto é só mesmo um miminho, que eu acho que ele fica muito fofo, tá? Então, o projeto de hoje, para quem quiser depois adquirir o kit, é de 18€, já com a caneca incluída, tá? Boa tarde, Luzia, Carla Feliciano, boa tarde, Maria de Sousa, boa tarde. Maria João Lourenço, boa tarde. Estou aqui com o velcro na mão. Ou seja, eu agora ainda tenho é que ver se arranjo umas caixinhas fofinhas ou algum tipo de caixa para fazer o envio, porque se calhar para fazer nos envelopes do costume, depois com o transporte dos correios vão partir as canecas, não é? E depois não é giro vocês receberem em casa o kit com cacos de caneca lá dentro, não é? Pronto, então... já sabem, o valor do kit é 18€, mais os 3,95€ dos portes. Boa tarde, Suzy Artes. Pronto, e a caneca está incluída, tá? Então, eu já tenho aqui tudo preparado. Tinha mais qualquer coisa para vos dizer, mas eu ao longo da aula certamente vou me lembrar. Em relação aos materiais, eu esta semana... voltei a colocar na página os álbuns dos tecidos e dos materiais, porque no entretanto as coisas foram esgotando, eu fui repondo e agora eu acho que aquilo está mais ou menos atualizado, tá? Estão 3 tecidos novos lá no site, que é o 40, o 41 e o 42. São novos, são muito giros, muito giros. E vou ter mais giros, tá? Vou ter mais giros maravilhosos que vocês vão adorar. Agora este recadinho está dado. Agora eu vou-vos dizer uma coisa e vou-vos mostrar. Há uma querida senhora que se chama Alexandra, que teve um coração do tamanho do mundo e mandou-me uma prendona, que eu ontem fiquei... Ah! Então esse, a nossa querida Alexandra, como já falámos uma vez num dos directs, ela tem uma página que é o Dom Tecidinho. E o que é que este meu amor faz? Porque, a sério, vocês podem não acreditar, mas o que há nas fotos não tem nada a ver com aquilo que vocês recebem em casa. E o valor que custa é zero ao pé da qualidade do trabalho. Tá, eu vou-vos mostrar o que é que esta senhora me presenteou, que ela foi uma querida, é que eu quis lhe pagar, ela nem quis receber, eu quis lhe pagar os portos, eu tentei tudo e mais alguma coisa. Mas pronto, a gente depois conversa, a gente acerta contas, Alexandra. Então eu vou-vos mostrar a coisa mais fofa, que eu até tenho medo de usar, de certeza. Então vamos cá, vou-vos mostrar. É tão pesado, olha... Uma tábua de engomar, olhem lá, olha, bem, isto é super robusto, vocês não estão a ver o peso disto, isto tem à vontade uns 3, 4 quilos. Bem, é lindíssimo, a sério, adorei, adoro o tecido, não tem uma folga, isto não tem uma folga, isto parece tipo um carro novo, a gente entra no carro novo, barulho de um. A sério, está assim uma coisa, olha aqui o pormenor. Dos pezinhos, olhem, que eles fecham. Estão a ver? Os pezinhos todos fecham. Tem estas pecinhas aqui,
que é para não riscar as mesas, podemos assentar só a base, ou podemos puxar os pezinhos e assentar com os pezinhos, também tem a proteção. Estão a ver? Olhem, a sério, é tão linda que eu vou ter receio de usar, juro. Eu hoje vou usá-la, mas vou usá-la assim com um bocado de receio, porque ela é linda, é maravilhosa, a sério. Eu estou super feliz, tenho uma tábua de passar a ferro linda e maravilhosa. Olhem lá, a sério, vejam a página desta senhora, que isto aqui, isto é arte. Isto é arte, isto não é só um trabalho manual, isto é arte. Tem uns acabamentos fantásticos, isto aqui é tudo... Mas estão a ver a grossura disto, olhem lá. A tábua é para aí metade, o resto é um enchimento próprio que a senhora faz. Sério, isto está super robusto, vocês não estão a ver, eu quero agradecer imenso. Imenso, imenso, imenso à Alexandra, de Dom Tecidinho. Quero agradecer do coração, porque estão a ver, estou contente, tenho um sorriso na cara. A sério, estou mesmo muito feliz. Agradeço mesmo muito, Alexandra. Você é uma mulher de mãos de fada, como costumam... Até me dizem isso a mim, eu ponho isso sempre lá. Mas estou de coração cheio com o seu miminho. Miminho não, mimão. Por isso, meus amores, vão ver a página desta senhora que vocês vão adorar. E eu deixo o meu testemunho. Vale a pena. Vale mesmo a pena, tá? Um beijinho muito grande à Alexandra. Do tamanho do mundo, tá, minha querida? Muito, muito, muito obrigada. Vou pôr aqui de lado. Pronto, já fiz aqui o meu agradecimento. A página é Dom Tecidinho. Dom Tecidinho. Vão lá ver, a sério. Ela tem isto, também faz, porque acho que é o Ambrósio dela, o maridão, é que faz a parte das madeiras. O senhor tem queda para a coisa, tá? Faz a coisa ali, bem, é espetacular. Oh, Helena, não sei o valor, aliás, eu sei, mas acho que não tem que ser eu a dizer, tá bem, querida? Falo primeiro com a Alexandra, porque ela tem vários modelos. Ela tem vários modelos de tábua e há aqui preços diferentes, tá? Falo com ela. Ai, ela é muito querida. Fiquei muito contente. Fiquei muito contente, a sério. Porque ela enviou-me isto por correio registado. E ontem perguntou-me se eu já tinha recebido. E eu não, não recebi. Quando fui ver ao CTT, à página do CTT, diz que estava para ser entregue na... Estava para levantar-me na estação dos correios. Lá vai a Sónia a correr à estação dos correios. Bem, quando cheguei a casa e abri, a sério, fiquei mesmo... Adorei. Adorei mesmo. Sério, fiquei mesmo muito contente. Bem, então, vamos continuando. Partilhem lá o nosso vídeo, que a gente já não faz há muito tempo. Para a semana... para a semana há materiais, certo? E vai haver coisinhas novas, tá? As meninas que já fizeram algumas encomendas de materiais, a partir de amanhã já podem voltar a pagar por MBWay. Como sabem que o MBWay é a caca de sempre, não é? Mas a partir de amanhã, se quiserem, em vez de estarem a fazer transferência, podem fazer o pagamento por MBWay. Quem tem pagamentos pendentes já há algum tempo, não me levem a mal, mas é assim, antes de pagarem, perguntem se ainda têm os materiais, porque à data que vocês pediram, haviam, mas há coisas que eu já não tenho. Por isso, antes de fazerem o pagamento, perguntem-me sempre se ainda têm tudo. A não ser que seja logo ali direto, na conversa, tá? Mas no caso de algumas meninas, eu tenho aí encomendas ainda de março, me pediram. E estamos a acabar o abril e ainda não pagaram. Eu também não me preocupo com isso. Mas só me preocupo no facto de depois fazerem o pagamento e eu já não ter as coisas, porque estão me perguntam, tá? Portanto, em relação aos kits, ainda há alguns kits vagos, tá? Já temos aí uma lista jeitosa. Por isso vou pôr o meu marido a trabalhar. Esta semana tem que dar ao chinelo. Ao chinelo não. Tem que dar ao dedo. Por isso, vamos estar os dois a fazer kits esta semana. Então, princesas, vamos começar então o nosso trabalhinho. Ai, já vi! Ai, mochilas maravilhosas! Temos aí as casinhas a nascerem. Maravilhosas! Já vi, já vi! Tenho mandado fotografias. Metam lá na página da Turma do Cocarecos.
Metam lá, que eu fico toda contente vê-lo aos vossos trabalhos. Já vi, está muito, muito, muito bem. Então, olha, vamos começar, eu vou-vos mostrar o que é que eu já tenho cortado. Já sabem, o kit é 18 € mais os 3,95 dos esportes, inclui a caneca. E os moldes são 5 €, tá? Os moldes já têm em PDF. Quem quiser só os moldes, eu posso já enviar em PDF. Já, não é? Mas pronto, envio em PDF. Então, eu vou-vos mostrar aqui pelos moldes, se calhar é mais fácil. Então, é assim, tem esta pecinha, que é para a bolsa do chá. Perdão. Que é opcional, não é? Só metem a bolsinha para o chá se quiserem. Olá, Joanicas! Catarina! Pronto, então esta peça são duas vezes, eu decidi. Depois vamos ter o painel principal, que é o de fora. Eu cortei em duas peças, que é esta parte, que é a que tem com as flores, tá? Não há problema, Natal, a Manuela, estou a começar agora, tá? Estamos agora a começar aqui o nosso direto. Então, esta é a parte de cima, que é. Pronto, eu vou-vos mostrar aqui pelo original. Pronto, esta é esta parte aqui, que só das flores, que é daqui até aqui, tá? Que é este molde. Corto só uma vez. Depois tenho a parte de trás, ou seja, que é que vai unir à da frente. É onde tem o bordado, fica algures aqui. E depois tem o resto do molde. Também é só uma vez com a entretela. Já sabem que é como eu costumo fazer, contém dois tecidos do mesmo painel. Primeiro entretela-se e depois é que se cose e depois é que se coloca o estabilizador, tá? Ai, estou aqui mais mensagens. Sofia Marques, boa tarde. A Sofia Diniz, boa tarde. Este molde custa 5 €. Eu mando por e-mail. É em PDF, sim, depois é só imprimir, é que ele já vai a 100%. Ai pá, pois é assim, eu ainda não passei, eu sou muito desleixada, tive tempo a fazer, tive, garanto. Mas não fiz, que eu vos prometi que deixava o molde da mala do passatempo que eu vos oferecia. Então é assim, olha, eu vê se eu. Eu não queria falhar, não é? Mas pronto, eu vou fazer isso e vou colocar aqui online, não sei, porque acho que não conseguimos deixar coisas online. Não sei, mas se eu não conseguir, eu meto um post a dizer que ofereço o molde. Quem quiser, manda mensagem que eu mando-vos o molde, está bem? Pronto, mas eu vou tirar, que eu tenho aqui pendurado, aqui neste móvel ali de lado, tenho ali o meu rascunho. Percebem? Boa tarde, Adília Bento. Eu estou muito moderna. Porquê? Porquê é que eu estou muito moderna? Normal. Estou com um cabelo enorme. Vejam lá que eu nem tive tempo de ir à cabeleireira cortar o cabelo. Pronto. Depois temos esta peça que é a cinta, que é aquela cintinha que agarra a caneca, esta peça, e temos o forro. Pronto. E está aqui com estas marcações todas, também está no molde. Vai estar tudo aqui explicadinho. Isto é um projeto simples que vocês fazem isto muito bem, tá? Boa tarde, Sandra Duarte Matias. Boa tarde. Então. Vamos começar. Eu vou só colocar aqui um outro telefone mais aqui para trás. Ai, está a tremer tanto. Só aqui assim mais para trás. Vou ligar a minha máquina. Esse jeito. Ora, e agora? Vê se a gente hoje consegue trabalhar com esta luz ali atrás. Só faz reflexo nos meus óculos. Mas se calhar para vocês também não é assim tão mal. Vejam lá, se vocês assim veem bem. Se acham que está bem. Se calhar vou ter que baixar mais. Aqui. Isso, assim está. Ok. Então, primeira coisa que vamos fazer. Ah, deixa-me só ler aqui mais. Ai, assim, Gerfeu, doutor Francisco. Mas, ó, Mónica, não há problema. Depois tens tempo para fazer, que isto faz-se num instantinho. Ai, bem-vinda, Milano Silva. Bem-vinda. Boa tarde, Anabela Pinto. Está no recobro. Tem
alta quando? Segunda-feira? Ai, tadita! Vai estar a Mónica a roer a unha. Então vá, primeira coisa que eu vou fazer, vou buscar os dois tecidinhos da bolsinha para o chá e vou pôr frente com frente. Vou cozer em toda a volta e deixar aqui um espacinho para 2 cm por cozer para poder virar, tá? Isto é só o que eu vou fazer nesta pecinha, que é a bolsinha para o pacotinho do chá. Ainda não pus linha na máquina. Assim. Então, vou começar. Rematem bem no início e no fim, tá? Pronto, isto leva uma costurinha aqui ao valor do calcador. Tenho aqui um banco debaixo da mesa que está-me aqui a esturvar. Tirar esta música, vou pôr a música mais baixinha. Espera lá, se calhar é melhor pôr aqui, que ela aqui está muito alta. Até vou pôr outra. Vou pôr só aquelas música ambiente. Se calhar é melhor, não é? Fica assim só uma musiquinha assim fofinha, depois acho-me dizer se está melhor, está bem? Vou puxar assim uma música chill out, daqui a pouco estou aqui a dormir. Então, continuar. Já sabem que quando quiserem virar a direção da vossa costura, eu estou a chegar ao canto, não é? Vou deixar a agulha para baixo, levanto o calcador, viro o tecido, baixo o calcador e continuo a costurar. É importante deixarem sempre a agulha no tecido, porque se fazem isso e a agulha está no tecido, depois quando começarem a costurar, ela pode não começar no mesmo sítio, tá? Aninhas, diz-me se está bom assim a música, está bem? Ou se calhar ainda não começaram a ouvir, né? Porque eu também não me calo. Agora está mais calma a música, não é? Bem, então vou cortar aqui as pontinhas todas das linhas. Vou-vos mostrar a costurinha. Começam aqui assim, rematam, dão a volta toda e chegam aqui abaixo e rematam outra vez, tá? Agora, vamos cortar os cantinhos para podermos virar e não ficar aqui muito tecido acumulado nos cantos, tá? Pronto. Então, os cantinhos cortam-se assim, sem chegar à costura. Tá, se calhar deste lado vem melhor. Bem, estão a ver? Sem chegar ali à costura, cortam o cantinho. Fazer isto nos quatro cantinhos. Estão a ver? Agora, já podemos virar. Para virar o que quer que seja, vamos sempre buscar. Eu tenho aqui o buraquinho, estão a ver? Vamos sempre primeiro buscar o oposto ao buraco, que é esta parte aqui de baixo. Isto agora é uma pecinha pequenina, mas imaginem que é a mala, uma mala assim grandona. Se nós formos começar a virar pelo que está logo ali à boca, ainda temos a mala toda para virar. Por isso, o ideal é virar logo a parte que está mais longe e depois é muito mais fácil para ela virar toda. Estão a perceber? Então, vou aqui virar isto. Tenho aqui o meu, a minha sevela, que eu estou à espera também que cheguem sevelas. Aqui a sevelazinha que ajuda a virar.
puxar aqui os cantinhos. Sim, sim, a sovela, quando eu digo puxar, é de maneira que também não fiquem fios puxados no tecido, tá? Vamos puxando, mas de maneira, estão a ver ali o cantinho? De maneira que a gente não puxe os fios do tecido, tá? Pois, já que há tempo estivemos em um stress durante o direto, que o direto foi abaixo umas poucas vezes, mas é que eu percebi. Ah, estava a dar uma música da Rihanna e foi por causa disso que o direto foi abaixo. Mas esta também é boa, essa é um chill out, calminha. Olha, mas eu tenho a mania de pôr os Imagine Dragons, que eu sou fanzaça deles. E acho que eles este ano vêm a Portugal, meu Deus, vêm no ano errado. Enfim. Então, já virei, estão a ver em toda a volta, puxei bem os cantinhos e agora vou fazer aqui um pesponto nesta parte de cima, aqui, tá? Só aqui as pontinhas e vou estrear a minha tábua de passar a ferro 9 da Dom Decidinho, que é maravilhosa, que é assim maravilhosa. Pronto. Já tenho ali o meu Zé Manel, também já não falava com ele há muito tempo, tem estado de férias o Zé Manel. Então vou só passar aqui um bocadinho aqui as costurinhas, tá? Que é para a bolsinha ficar assim direita, certo? Mesmo aqui esta parte onde nós abrimos, tentar deixar de maneira que isto fique direitinho, porque nós agora, ao colocarmos isto, vamos aplicar isto no forro, não necessitamos de fechar com costura invisível aqui o fundo, onde deixei o buraquinho, tá? Agora, só ligar aqui o meu Zé Manel. Zé Manel, vais-te portar bem, porque hoje tens uma tábua nova, tá? Isso vais-te portar bem. Ai, isto é tão fixe! Até o meu cabelo se esbardalhou todo. Oh, meu Deus, até o meu cabelo se esbardalhou todo. Estão a ver? Aqui, o pau é que o telefone agora dá assim tipo de espelho, né? Porque eu sou lindíssima. E agora com o cabelo assim mais bonita fica. Estão a ver? Então, já passei a ferro, tá? O nosso bolsinho do chá. Agora eu vou buscar aqui o forro. O forro que é esta peça toda assim, comprida. Tá? E vou aqui à minha cábula, porque eu tenho uma cábula. Que assim, quando estou a fazer as coisas, eu faço uma cábula. Estão a perceber? Então é assim. O bolso vai-se aplicar a 17 cm daqui desta parte direita do forro. Porque o forro tem esta parte redonda, tá? Acho que é isso, não. Ou é ao contrário? Ai, meu Deus, eu ando completamente louca. Deixa eu ver aqui. Isso. Aqui é que está certo. Pronto. Tem aqui o molde do forro. O bolso, que é este quadrado aqui, estão a ver? Vai-se aplicar a 17 cm daqui até ali. Tá? São 17 cm. Sim, o Zé Manel já deu aqui... Já deu uso. Eu vou fazer um risquinho. Vou marcar 17 cm. Ali. E vou fazer aqui um risquinho, que é onde eu vou assentar com as canetas que saem, tá? Estas canetas são maravilhosas. Não sei se dá para vocês perceberem. Não, se calhar assim dá. Tenho aqui uma marquinha, que é onde eu vou colocar o bolsinho, tá? Esta parte do pesponto fica para a parte redonda, virada para a parte redonda, assim. Acham o meio, até pode ser assim meio olhómetro, porque isto também não é assim tão grande, não se consiga pôr isto aqui certinho no meio. Dois ou três alfinetes.
artística aqui agarradito. Estão a ver? Aqui é a parte que fica aberta. A parte redonda do forro é para cima e o bolso abre assim, tá? Ou seja, aquele pesponto que eu fiz no bolso está aqui. E agora vamos crescer daqui, assim, dar a volta em forma de U, tá? Olá, Mena Batista, boa tarde. Rosa Pimpinela. Rosa Pimpinela, estás melhor? Estás, querida? Ficaste com o bolão daqueles, não foi? Não faz mal, vês cá outro dia. Sim. A ver se a gente... Se é este ano que eu consigo fazer a tal rei. Tá? Vamos ver se eu consigo fazer isso este ano. Então, eu vou fazer esta costura, remato no início e no fim, tá? Desculpa, estou aqui com a comichão no nariz, que já ando com as minhas alergias. Isto é só pólen no ar. Esta costura é feita mesmo à beirinha do tecido, tá? Eu estou a trabalhar com o ponto 2,5. A costura normal, mas no ponto 2,5. Ah, está com um bichinho não Covid. Pois isso, pessoal. O que é que eu ia para dizer? Ah, em relação a eu fazer essa rave, como já andamos há sei lá quanto tempo a falar, qual é a preferência das pessoas que estavam interessadas em vir? Fazer tipo a um sábado, a um domingo? Que é para ter mais ou menos uma noção. Eu também não faço ideia. Então, já está aplicado. Vou tirar os alfinetes. Então, já tenho o meu bolsinho aplicado. Estão a ver? Ele abre aqui. Está aplicadinho, tá? Vamos ao próximo passo. Olha. Deixem-me só olhar ali para o meu... Ah, já sei. Próximo passo. Vamos fazer a cinta, tá? A cinta é com a tira, esta tira. Vamos dobrá-la assim ao meio e vamos cozer de uma ponta à outra, assim ao alto, tá? O valor do calcador. Ah, ainda bem. Mas não está com Covid, não, Sophie? Eu tive Covid e assim, os meus sintomas nem foram muitos, porque eu... Fui fazer um teste de só porque eu na altura tinha que ir visitar a minha mãe e fui fazer um teste e estava positivo e nem sabia. Mas o meu marido teve um bocado mal. Bem, uma está bem fazer uma costura ao valor do calcador na parte mais comprida do tecido. Tá? Já nem tenho que fazer aqui uma coisa, mas não faz mal. Temos de deixar uma abertura aqui a meio. Eu estava a ver isto de outra maneira, mas também não é grave. Onde é que está aqui o meu abre-casas? Não é grave. Aqui assim no meio deixem um bocadinho aberto. Porque este aqui tem que se virar aqui pelo meio. Que é para as pontas ficarem perfeitinhas, tá? E como este meio fica do lado de trás da caneca... Depois, mesmo com uma costurinha invisível, vai ficar bem. Então, estão a ver? Deixam assim mais ou menos uns 2 centímetros. Vou só fazer o remate na máquina. Olha, a Mafalda está para ali a bater palmas. Está doida. Agora descobriu
Ai, como é que chama? Um canal de televisão novo. Olha, é loucura. Boa tarde, costurinhas da Sandrinha. Muito boa tarde. Vou só cortar aqui estas linhas, tá? Que eu já fiz este remate. E já vou recapitular este passinho. Tá? Meus amores, olhem, agora no próximo mês de maio, podem vir a Leiria, que há a nossa Feira de Maio, que volta este ano outra vez ao fim de 2 anos sem Feira de Maio. É aquela feira com carrosséis, com diversões, vai ter montes de espaços de artesanato, uma coisa enorme, que antes era só um pavilhão, agora estão lá 2 pavilhões enormes, assim uma coisa que parece sei lá o quê. Então vá, esta peça é a cinta para pormos à volta da caneca. Vamos dobrar assim ao alto, vamos fazer uma costurinha no sentido longitudinal, não é assim ao alto, mas deixamos aqui para uns 2 centímetros a meio, mais coisa, menos coisa, por cozer, tá? Agora, aqui nestes pontos, é mesmo é no estádio. Estádio de Leiria tem a Feira de Maio. À volta do estádio é um espaço enorme. E é aí que é feita a Feira de Maio. É uma feira já muito antiga, todos os meses de maio, porque é o mês da cidade de Leiria, que é o dia 22 de maio, é o feriado da cidade. Então, nesse mês, durante o mês todo, há uma feira aqui em Leiria. Tem barraquinhas, tem farturas, tem diversões, tem tudo e mais alguma coisa, tá? E este ano é enorme, porque eles costumam ser só no espaço, praticamente à frente do estádio. Agora ele também tem na lateral do estádio. Aumentaram não sei quantos mil metros quadrados. Fixa. Mas também vos digo, eu para lá me apanharem, há de ser só durante a semana, um dia à noite. Porque para ir ao fim de semana com calor, minha nossa. Então, o que é que eu agora fiz aqui? Eu dei só ali um piquezinho aqui assim, no cantinho. Só para eu achar este meio, estão a ver? E agora vou espalmar. Vou espalmar este meio aqui com o meio desta costura que nós fizemos. Eu vou pôr aqui um alfinete para vos poder conseguir mostrar. Que é para vocês perceberem melhor. Então é assim. O meio é onde eu tenho o alfinete. Estão a perceber? Eu agora vou espalmar assim. Assim se calhar mais fácil. Eu vou espalmar com a costura que está aqui embaixo, ao alto. Estão a ver? Pronto. Agora agarro tudo. E vou fazer uma costura aqui, neste sentido, para ficar esta ponta fechada. Já estou a ficar. Tá? Não se paga, não. Aquilo é entrada livre. É enorme aquilo, é enorme. A entrada livre, não se paga nada. Só pagam as se andarem nos carrosséis, naquelas coisas horrorosas. O que consumirem, porque tem imensas barraquinhas. Isso claro que sim, mas mesmo as exposições e isso tudo não se paga nada, tá? Então aqui temos que fazer esta costurinha com remate à frente e atrás, tá? No início e no fim. Por isso, meus amores, se vierem cá à Leiria, digam qualquer coisa a mim. Vamos tomar um cafezinho, tá? Já fiz isto de um lado, vamos fazer igual no outro. Mas só com uma diferença. Este lado vai ter que levar o elástico, tá? Vou já fazer aqui esta parte, espalmar a costura para ali. Ah, isto, estes tecidos que nós vamos usar nestes kits, este bege dos quadradinhos e o das flores é fazenda japonesa, tá? É só para vos explicar, porque há muitas pessoas a pedirmos fazenda japonesa. Eu não tenho para vender. Mas o kit é em fazenda japonesa. Bem, espalmei e agora tenho aqui o elásticozinho, que é assim um cinzento com brilhantes. Estão a ver? Bom, são 10 cm de elástico. Vou dobrar a meio e vou pôr esta parte redonda para dentro aqui da fita, tá? Ah, segue lá para dentro. Anda, sejas teimosa. Deixa-se um rabito aqui assim de fora, para aí de 1 cm, tá? E vamos fazer a mesma costura que fizemos na outra ponta, neste caso com o elástico aqui, tá?
Tentem juntar assim as pontinhas do elástico, estão a ver? Às vezes é difícil centrarmos mesmo, mas pronto, façam, deem o vosso melhor. Aqui um alfinete. Anda para ali, menina. Estão a ver? Elas estão muito teimosas, não se querem juntar. Vá. Sugaditas. Sugaditas. Ai, hoje estamos pouquinhas pessoas. Então, pessoal, foi tudo para a praia. E vamos fazer a mesma aqui uma costura, tá? Rematem bem esta costura, porque esta também agarra o elástico, sim? Podem até fazer a costura por duas vezes. Rosária, essa parte eu não sei. Eu não sei se se paga e se é capaz de pagar pelo menos o... Chama-lhe terrado, não é? Que é o espaço que nós estamos a utilizar. Isso só, certamente só com o pelouro da cultura da Câmara de Leiria, tá? Mas eles são muito acessíveis. Pronto, já fiz a costura. Boa tarde, Fátima Freitas. Ana Jesus diz que já lá foi. Gostou, Ana Jesus? Mas este ano, pelo aquilo que eu já li, é bastante maior. Bem, agora vamos virar pelo buraquinho que está aqui. Vamos pegar uma ponta e depois a outra. Viramos tudo, passamos a ferro e podemos fazer um pesponto. Para quem quiser. Quem não quiser, não precisa de fazer pesponto. Vá, vamos ver se eu consigo aqui virar isto. Isto podem fazer assim, tipo, com um pauzinho. Quem tiver aquelas pecinhas próprias para virar, tudo bem. Quem não tiver, pode fazer assim com um pauzinho. Também é fácil, é só empurrar cá para dentro. Ainda estás a passear, é, Aninhas? Faz-me. Olha, tá, aqui em Leiria está imenso calor. Imenso. E então, é só mais logo é que eu vou sair à rua. Porque... está-me aqui a fazer uma pergunta um bocado complicada. Então, estou-me a perguntar que os brasileiros dizem que, não, que os portugueses não gostam dele. O português gosta de toda a gente. Ai, muita gente que não gosta dos portugueses. Acho que é mais assim. Bem, Maria Pitaia, boa tarde, minha querida. Já recebeu o seu kitzinho, a sua encomenda que eu lhe enviei esta semana? Ora, mais um bocadinho. Pois, eu assim, eu gosto muito de sol e calor. Se eu pudesse, para mim, eu viver no verão o ano inteiro. Só que eu acho que este sol ainda é muito quente para a altura do ano em que estamos. E então, eu mais logo é que eu saio de casa, fazer uma caminhada. Eu e o meu Miguel agora fazemos caminhadas. Bem, já virei. E agora vou puxar outra vez. Eu boto aqui com a cerelazita. Aqui as pontinhas. Tá? Bem puxadinho. Para isto ficar lindo e maravilhoso. Assim. Agora aqui as pontinhas deste lado. E vou dar uma passadinha a ferro. Sim. Ah, então ainda bem, Ana Jesus. Então vivo numa cidade linda. Eu sou suspeita para falar da minha cidade, que eu adoro a cidade de Leiria. Eu, como temos um castelo e tudo, eu costumo dizer que... Eu quando saio, só fico mais descansada quando vejo o castelo. Não gosto de perder o castelo de vista. Mas isto porque eu gosto muito da minha cidade. E está a ficar muito bonita a minha cidade. Tá? Já passei a ferro, estão a ver? Agora,
Pois, lá está no país todo está muito calor. Deixem-me só ver se eu fiz algum pesponto. Fiz. Vou fazer um pesponto em toda a volta desta alcinha, está bem? Um pespontezinho, assim, a meio calcador. Pois, estão a ver, está calor em todo o lado. Hoje o São João foi fixe para o pessoal todo. São João ou São Pedro? São Pedro. Vou fazer aqui um pespontezinho em toda a volta, a meio calcador. Ai, eu estou deserta para poder ir à praia. Sério, está-me a fazer tanta falta ir à praia. Tenho aqui praia à porta de casa, estão a ver? À porta? 20 km para aí. Então vá, fazer um pespontezinho em toda a volta. Eu vou fazer a meio calcador, tá? Pois, Figueiras da Foz também é aqui pertinho. Ao rezar, é assim, se você mandar um e-mail para a Câmara de Leiria, a cuia ficando aqui com uma unha debaixo da agulha. Se você mandar um e-mail para a parte da cultura da Câmara de Leiria a questionar essa situação, porque a feira daqui é um mês, é durante um mês. Para quem faz artesanato e vende em feiras, acho que é uma oportunidade boa, deve ser cansativo. Que é muito tempo, mas é assim, durante a semana eu penso que só abre lá para as 7 da noite, acho eu, não tenho a certeza. E ao fim de semana abre logo a seguir o almoço, as manhãs nunca está aberto. Mas eu também não sou da cultura, não sei. Então, tenho a minha alcinha feita e pespontadinha, estão a ver? E agora? Tenho muitas praias aqui à volta, tenho. Temos aqui muita coisinha à volta. E praias boas, lindas e maravilhosas. Se forem como eu, por mim morava à beira-mar, quase. Estão a ver? Então, agora, vou aqui ao meu forro. Aqui ao meu forro. Só tinha aqui umas linhas. Aqui ao forro. E assim, esta alça vai-se aplicar daqui para baixo a 21 centímetros, tá? 21. Não se esqueça. Pois isso vai no molde, sim? E a ver ali, a 21 centímetros. E a ponta da alça. A ponta da alça é esta, que não tem elástico, tem que ficar justinha aqui à parte da lateral, estão a ver? Aqui, rentinha esta parte, tá? Então vou só medir aqui os 21 centímetros. Vocês também são assim. Eu quando estou a trabalhar tenho tudo aqui à minha volta, mas quando preciso não sei delas. Não sei das coisas. Estão a ver? Agora preciso da régua. Agora tinha aqui a régua que utilizei. Agora já não sei da régua. Estão a ver? Estou aqui. Não saí daqui. Estou mesmo sem. A régua já está lá à frente. Não a mandei para lá. Mas pronto, vai com esta. Olha, 21 centímetros. Se isto era 17, com 3,20 e 4,21. Só fazer aqui um risquinho. Para isto ficar aqui apoiado. 21 centímetros. Isto depois sai, tá? Os riscos desta caneta sai. Então vamos fazer assim, ó. Eu vou colocar aqui a alça, rente aqui à margem do tecido e a meio vou fazer uma costura tipo enquadrado com um X a meio, estão a perceber? Essa costura não precisa ser grande, pai, com 2 cm, 3 esse quadrado. Não é preciso ser muito grande, é só para ter uma base para agarrar a alça, tá?
é, as praias daqui não são muito fixe. Nós temos aqui praias muito boas. Eu sou fã das praias. Principalmente da Praia das Paredes, da Vitória. Eu adoro. Tá. A Nazaré é uma praia muito fixe. Mas, assim, eu não me identifico muito com a Praia da Nazaré. Porque no verão não temos onde pôr toalha. Porque a parte do areal é muito comprida, mas é curtinha. Ou seja, do passadiço até ao mar são poucos metros, é curtinho. E a zona mais perto do sítio, né, do morro do sítio, é melhor. No mar é melhor, não é tão cavado. Então, isso está sempre à pinha de gente. Então, eu vou para a Praia das Paredes da Vitória, que é uma praia que eu adoro, não sei porquê, não sei porque é que foi lá que eu arranjei um marido, não é? Gosto muito de ir para essa praia, para as paredes, porque a praia é enorme, enorme, até ao mar é andar, não é muito inclinado, é tudo muito plano, eu adoro essa praia, é a praia com que eu me identifico. Já fiz aqui a minha costurita, nem fiz em X, não vale a pena, mas podem fazer se vocês quiserem, tá? Cortar aqui as pontinhas todas. Uma ponta solta. Estão? Vão ver, fiz aqui a meio, esta costura, para agarrar a alça. Pois a água para aqui é mais fria. É mais fria. Mas também digo-lhe uma coisa, Albina. Digo-lhe uma coisa. No Algarve, a coisa também não está assim de quente. Então, aqui, nesta parte, está feito. Vamos pôr de lado e vamos começar na parte de fora, tá? Olha, nem está feito ali. Ainda falta uma coisa, mas a gente já lá vai. Falta pôr ali o velcro. Já lá vamos. Vamos agora aqui à parte de fora. Então, a parte de fora é a peça com o bordado, tá? E esta parte com as flores. Conforme, olha que a Praia das Paredes, geralmente, como o mar é assim muito compridão, é muito fácil a gente passar quase o verão todo com bandeira verde. Então, vamos unir assim uma à outra, aqui neste topo, ao valor do calcador, tá? Rematar bem no início e no fim. Isto é assim, eu estou a vender o meu peixe, não é? Não é que eu ganhe alguma coisa com isso, mas pronto. Já está. Já cozi, vou só cortar as linhas. Fica assim, tá? Agora vou abrir aqui a costurinha, mais o Zé Manela. Se é a costura de dentro, vou espalmar a costurinha, tá? E vou fazer um bordado, uma costurinha ali para enfeitar. Desculpem. Espirro imenso. Ai, credo. Estas alergias, estas coisas, só me fazem espirrar. Ai, Alexandra, a sua tábua é maravilhosa. Estou encantada. Estou encantada aqui com a tábuazinha. A sério. Ok, então já abri a costurinha. Tá? E agora, aqui nesta união, podemos fazer uma costura... podemos fazer uma costura decorativa, tá? Pois, eu não sei. Mas, olha, digo-lhe uma coisa. A última vez que eu estive no Algarve, as últimas vezes que eu estive no Algarve de férias, epá, a água de manhã anda-se bem. Mas depois à tarde aquilo parece caldo verde.
porque é só algas e aquilo faz-me uma confusão entrar na água com aquelas algas, aquilo a mexer-me nos pés, faz-me uma confusão daquelas. Mexer, entrar na água do mar e sentir coisas a mexer-me ali nos pés e nas pernas, não consigo. Então eu vou escrever aqui um bordadinho, uma coisa assim gira. Pode ser para aqui o 38. E vou fazer aqui em cima da costura este bordado, tá? Ali um bordadinho aqui em cima, fica metade num tecido e metade no outro, tá? Agora vou só aqui cortar as linhas. E vamos pôr o estabilizador. Eu detesto a água do mar com algas, a sério, odeio. Não consigo entrar no mar e faz-me confusão ver as pessoas lá na água. E com montes de algas, principalmente aqueles primeiros 10, 15 metros, faz-me uma confusão do caraças. Sou eu que sou esquecida. Eu sei. Então agora vamos pôr o estabilizador. Como já vos tinha dito várias vezes, quando tiverem duas peças que tenham que ser unidas e ambas têm que levar a estabilizadora, em certas alturas é preferível primeiro unirem e colocar uma peça só de estabilizador para não ter ali costuras muito grossas, tá? Ó, meus alfinetes estão aqui. Ó. Agora, vamos pôr o estabilizador, uma costurinha em toda a volta, assim, à beirinha do tecido, tá? Pois é, para Setúbal lá praias muito boas, assim, senhora. Por acaso nunca me perdi muito aí para essa zona. Ai, mas este ano, eu vou-vos dizer, nem é que eu vou. Vou eu e a minha Mafaldinha, credo, a miúda na me... É que assim, tem dado na televisão que... A Disney faz 50 anos, mas é a Disney do Orlando, em Orlando, que faz 50 anos. Então agora eles têm um cruzeiro da Disney, que tem lá uma praia própria deles, qualquer coisa assim, e o cruzeiro vai até lá. Então a miúda viu aquilo na televisão e começou-me a chatear. Eu tenho que ir à Disney, não é à Disney, é à Disney. Eu tenho que ir à Disney, estás a ver, mamãe? Temos que ir à Disney, vamos no barco, e à Disney, e à Disney, e à Disney. Prontos. E então é assim, como meu irmão é amigo, nós temos uma pessoa conhecida que trabalha na Disney de Paris, eu disse, olha, pergunta lá se ele não arranja os bilhetes assim mais em conta. Pronto, e já disse ela que vamos à Disney. Como tenho o meu marido baixo e o meu Miguel não quer ir, que chatice! Vamos as duas à Disney. A miúda nem pulgas para ir à Disney. Estão a ver? Duas malucas em França, eu não sei falar francês. Nunca fui à França. Então vou eu, mas a Mafalda, vamos as duas para a Disney. Está aqui uma casa bem arrumada. Vai ser a loucura. Ai, vamos arejar as duas. Agora é que o estabilizador é colocado uma costura à beirinha, em toda a volta, e depois cortamos o extremo, tá? Não se esqueçam que sempre que estão a pôr estabilizador numa peça, tem que lhe pôr bastantes alfinetes e convém ter numa superfície plana, que é para o tecido também não ficar enrugado, tá?
pois é, menina, vai-se passar. Vamos as duas, vai para uma casa, quer, que horror. Acho que vai-me dar a travadinha. Quando lá chegar, não sei, vou lá francês, olha, falo inglês. Né? Que loucura, duas malucas na Disney. Acho que vou ter que ir de chinelos. Aqui de chinelos, que aquilo é gigantesco. Acho que vou ter que ir de chinelos para lá. Meto uma mochila nas costas e só assim uma coisa assim mais leve. Vai ser uma aventura gira, mãe e filha. Não é? Tadinha, eu acho que ela vai gostar muito. Ai, Marianinha, Mariana. Não estava a conhecer, querida. Estás agora aí com o nome gigante. Vá se metes ideias a meta da Mariana Viegas. Hein? Mariana Viegas, para quem não sabe, ou para quem ainda não sabe, tem a página de ideia, Atelier Mariana Viegas. Como é que é? Ideias a meta. Opa, eu nunca sei o teu nome do teu atelier. Opa. Que coisa! Ateliê Ideias a Metro vai Mariana Viegas. Acho que agora acertei. Vão lá, que ela vende tecidos. Eu já disse isto várias vezes. Ela tem tecidos maravilhosos. E vai ter aí umas surpresas no entretanto que vocês nem sabem. Eu já sei. Eu já sei. Mas eu não sou cusca. Não vos conto. Não é, Marianinha? Vai ter aí uma surpresa que vocês não estão a ver. Com coisas novas, totalmente diferente do que vocês andam para aí a ver em todo o lado e mais algum. Mariana, não brinca de serviço, tá? Então, já tenho isto aqui costurado, uma à outra, já cortei o estente, tenho o estabilizador. Vamos colocar o velcro. Porque esta peça eu decidi que ela ia se fechar com o velcro. Que acho que é muito mais... é prático, é mais prático pôr o velcro. Cola, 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 está feito, tá? Vou ver a página da Mariana. Ela faz diretos. Mariana, em que é que tu fazes diretos, minha querida? Olha, e quem me apresentou a Mariana foi outra maluca. Foi a minha Ana Luísa Abreu, que é uma grande maluca, mas eu adoro-a. Estão a ver? Pronto. É assim. São aquelas amigas do coração. Nós fazemos aqui assim online. E depois, pronto, já estivemos juntas, como é óbvio. E é assim uma alegria. Então. Tenho dois pedacinhos de velcro, tá, que eu vos vou mandar. É o... como é que é? O positivo e o negativo, o macho e a fêmea, não interessa. Então, aqui neste aqui de fora, vamos colar o áspero. Aquele mais áspero, tá? E vamos pô-lo daqui para aqui a 5 cm, tá? Então, vá. É este que é mais áspero. 5 cm é onde esta peça vai assentar. Ora, 5 e 5. Ah, e porquê é que isto caiu? Tenho que colar esta peça aqui. 5. Só vou aqui verificar uma coisa que eu às vezes... Ai, estão a dizer que gostam muito da Mariana. Quem é que não gosta dela? Ela é uma fofinha. É ou não é? Olha, tem aqui uma prova para caminhar. Porque estava a perguntar se os portugueses gostam dos brasileiros. A Mariana é brasileira e é assim um coração daqueles. É uma fofinha. Por isso estão a ver. É ou não é? Pronto, vou buscar aqui o meu velcro. Vou pôr aqui em cima dos 5 cm. E vou cozer em toda a volta. É assim, eu não gosto de utilizar velcro com cola, porque há velcro que tem cola aqui atrás. Isto porquê? Porque nós nas nossas máquinas, que são caseiras, como é que chamam? Máquinas caseiras? Não interessa. Nestas domésticas, nestas máquinas, e penso noutras também, mas pronto, a cola fica agarrada à agulha. E depois parte a linha, encrava a máquina, vai a agulha para o lixo e não desce. É sempre velcro sem cola, tá? Vocês metem aqui o velcro. Se quiserem, vocês podem pôr uma pitadinha de cola na parte de trás. Só para o velcro estar ali sossegadinho enquanto nós costuramos.
Mas comprem sempre velcro sem cola, tá? Eu agora só vou mudar aqui a linha, porque este velcro é branco. E ver se eu coso isto aqui com branco. Então, a 5 cm, a parte mais áspera do velcro fica no painel de fora. Na parte de direita, esta parte de direita não é na redonda. É na parte do xadrez, marcam 5 cm e o topo do velcro tem que bater aqui nos 5 cm, tá? Ali. E vamos cozer em toda a volta. Perceberam? Como eu sou fã da cola e já vos estou sempre a dizer, vou só pôr aqui uma nesguinha de cola. Só assim babar um bocadinho. Ó, Mariana, todas as mulheres têm os seus dias, tá? Todas as mulheres têm dias que andamos bem, outros dias andamos menos bem, outros andamos mal, outros andamos péssimas. Por isso, todas as mulheres te entendem. Vou só pôr aqui a linha branca. Aqui na máquina, para cozer à volta, tá? As mulheres têm todos os seus dias, não é? Olha aqui a minha canela, passa aqui agora. Põe. Deixa eu ver se tenho aqui uma canela branca. Ah, aqui tem uma canela branca. Estão a ver? Pois é. Ai, a Thelma Coelho também está a dizer que nas industriais também acontece o mesmo com o velcro. Portanto, eu não uso velcro com cola, tá? É sempre sem cola. Mais uma menina que também vende tecidos. É muito querida, muito simpática. Tem tecidos muito lindos e está sempre a receber coisas novas. Também é impressionante. Está sempre a meter o bichinho. Que é a Thelma Coelho, da Canais Artes, tá? Vejam lá a página dela, que ela também dá os diretinhos dela. Tem sempre tecidos maravilhosos. Olha, ó Thelma, só para te dizer, até vou mostrar que eu tenho aqui perto de mim. Eu comprei estes tecidos à Thelma para fazer uma mala para oferecer a uma amiga minha, que é africana. Eu vou-vos mostrar. Comprei este. E comprei este. Tá? Eu fiz a mala ontem. E já a ofereci hoje. Mas eu vou tirar fotografias da mala, porque acho que ficou muito gira. E vou-te enviar. Depois, se tu quiseres publicar, publicas à vontade. Também, Thelma, porque como os tecidos são teus e eu comprei-tos, tenho todo o gosto em que tu publiques algo feito com os tecidos que tu vendes, está bem, querida? Não há stress nenhum. Mas eu ainda lhe vou fazer mais coisas para ela, porque ainda tenho aqui muito pano. Eu fiz-lhe uma mala maravilhosa e ainda lhe vou fazer a bolsinha do telemóvel, uma necessaire e era mais o quê? Já não me lembro. Eu já lhe disse, ela também é toda bem de zona. Mas depois, quando eu tiver, tu tiro fotos e mando, está bem, querida? Se quiseres publicar, publicas, para mostrares também trabalhos feitos com os teus filhos, mas é contigo, deixa isso à tua consideração, tá? Ai, Marianinha, já me vais embora, é? Não faças isso. É assim, vocês não se estressem, quando tiverem a cozer o velcro, na parte mais áspera, que é esta que eu estou, se a vossa linha a partir, porque isto como são dentinhos assim daquele plásticozinho, é que faz a parte mais áspera, às vezes eles cortam a linha, tá? Mas isso não é problema da máquina, tá? Não se estressem com isso. Pontinhas todas. Então, vou mostrar. Esta parte aqui, daqui para aqui, são 5 cm aqui neste topo. Os 5 cm batem aqui, tá? Depois cozem à volta o velcro. Ó, Thelma, enviou sim, tá? Enviou sim. Eu já ofereci hoje a mala, pá, tinha que oferecer. Chamei aqui a casa e ela ficou doida com a mala. Mas envio sim, tenho todo o gosto em te enviar as fotos, tá? Porque acho que é bom a gente também partilhar isto, não é? Fizeste bem. Olha, a Alexandra Moraes entrou agora. Então, minha fofinha.
Olha, nem lhe vou dizer o que é que eu falei de si. Fazer tão mal de si, que vai ter que ver o vídeo do início, tá? Amanhã vê tudo. Temos de ter uma conversa. Temos. Eu já lhe disse que eu hoje ia falar muito mal de si, Alexandra. Foi ou não foi que eu lhe disse? Por isso, olha, nem digo mais nada agora. Agora, só falo, só lhe digo que falei mal de si. Vai ver o vídeo do início e vai ver o que é que eu falei de si, tá? Bem, não interessa. Agora, vamos fazer o mesmo do velcro aqui nesta parte, tá? Nesta parte do forro é nesta zona. Ou seja, eles têm que ficar em zonas opostas, tá? Porque esta cola na outra, certo? Ah, olha, olha. Ana Luísa, estou farta de babar o quê? Até parece. Até parece. Bem, aqui é a mesma situação. São os mesmos 5 cm, que vamos aqui do topo, da parte redonda para dentro, os mesmos 5 cm e vamos colocar a parte fofinha do velcro, tá? Ai, vai ter que ouvir mesmo do início, porque eu não vou repetir que adorei a tábua, estou toda babadona, tá? E que a tábua é maravilhosa, é lindíssima, é super robusta, está super bem feita, é uma obra de arte. Pronto, chega, não vou repetir. Não, é sério, eu ontem caí o meu queixo. Era eu e o meu marido, os dois olhámos para a tábua, assim, pá, mas isto está super bem feito, super bem feito. Bem, agora eu vou então medir aqui também 5 cm e não digo mais nada, tá? Eu tiro fotos e vou também publicar na minha página do Cocarecos, tá? E vamos colocar aqui, também assim a meio, mais ou menos, a olhómetro, que isto também não é assim muito grande, o velcrozinho, 5 cm daqui para aqui, puxar um bocadinho, cola, só um bocadinho, tá? Só um bocadinho e depois costuro um à volta. Aqui a cola serve tipo alfinete, invisível, percebem? Ai, eu e a cola, a cola e eu. Ai, obrigada, Thelma, obrigada. Então, fazer a mesma a costurinha em toda a volta. E eu, para a semana, vou comprar as canecas. No entretanto, tenho que ver quantos kits é que são, que é por ir comprar as canecas, tá? Porque quantas eu mais comprar, mais desconto tenho. E é para ver se estão, se vêm todas. É assim, se não forem todas neste cinzento meio bege, é um cinza meio bege, vão em branco, tá? Porque eu não sei se depois há a quantidade toda na mesma cor. Esta caneca é do Oma, comprei no Oma e pronto, para ficar a saber, não tem que ser o preço das coisas, mas posso-vos dizer. Custou 1,99€ a caneca, tá? Então, já tenho o velcro deste lado colocado, tá? O preço do kit é 18€, com a caneca incluída. Os tecidos, estes aqui, estes dois, estes são japonesas, tá? Fazendas japonesas, estes dois. Tem o bordadinho, tem este tecido por dentro, com estas coisinhas todas, com o velcro, com tudo, tá? Eu estava a pensar, se calhar vou comprar um chocolatinho para mandar dentro de cada kit. O que é que vocês acham? Se calhar não gostam de chocolates. Não, mas eu vejo. Então, o kit é de 18€. Com os materiais todos, como vocês sabem, vai em correio registado. Eu agora tenho que ver a semana numa caixa, se calhar o ideal é mandar numa caixinha, por causa da caneca, tá? Em vez de ser naqueles sacos que eu costumo enviar. Quando são tecidos, aqueles sacos não há stress. Agora assim, acho que é melhor enviar numa caixinha. Bem, o que é que fica aqui a faltar? Deixem-me olhar aqui para isto, já temos aquilo, aquilo, aquilo. Ah, falta a alça. A alça, isto é uma fita meio aveludada, que eu já mandei alguns kits. Sim, estas. Eu gosto destas canecas que elas. Estão a ver? Elas até são grandinhas. Isto para levar um chá. Para levar o chá, acho que é o suficiente. Eu adoro beber chá. Chá ou café, aquele café da avó.
É muito bom. Pronto, esta chávena é grande. Deixem cá ver o que é que diz aqui. Até podia dizer quantos mililitros é, mas não diz. Não diz os mililitros. Pronto, mas ela é grandota. Deve ser 250 para aí. Ah, esta aqui. Porque assim, estas não é daquelas que a gente chama de refugo, porque ela é toda bem acabadinha. Há iguais, no continente estão 1,5€, mas tem assim pontinhos, sabem? Assim, não são bem acabadas. Eu preferi dar mais um bocadinho e trazemos assim uma caneca toda bonita, toda lisinha. Ela está muito bem acabada, é branquinha por dentro. Não tem aqueles piquinhos de tinta, tá? Eu faço cara de marota sempre. Sabem com quem é que eu aprendi a fazer cara de marota? Com uma menina que se chama Mafalda. Vocês não estão a ver que ela está a morrer a rir. Bem, estava a falar da alça. Esta alça são umas bobinhas de uma fita que eu compro. Que ela é super fofinha. Depois vocês vão ver que isto é assim um aveludado. Parece assim meio uma camurcinha, sabem? Só que ela é muito fina. Então o que é que eu decidi? Cozi uma à outra, duas. Mas eu vou cozê-las todas e mando já cozido, tá? Pronto, a alcinha é esta. Vou só ver quanto é que eu pus da alça, que eu já não me lembro quantos centímetros são a alça. A alça são 21 centímetros. Ok, então eu vou cortar daqui 21 para a alcita. Até ali. Ai, meu marido vai-se embora. Eu estou quase a acabar a alça. Já vi, não há condições. A seguir vou-me deitar no sofá. A alça é colocada aqui neste painel, tá? Pois olha, nas aulas vai dar, de certeza, Alexandra. Nas aulas, está ali já com o Zé Manel em cima. Não, mas claro que sim. E vou ter muito cuidado a usar, porque acho que, sei que para mim é uma obra de arte. Vou ter muito cuidado a usar. Então, vamos colocar a alcinha. A alcinha, segundo ali os meus cálculos, que eu acho que não estão ali tão aqui deste lado, aqui está. Prontos. Eu aqui no molde, vocês têm 4,5 cm, que é para aplicar a alça. Eu aqui vou pôr 3,5, porque já gastei 1 cm nesta costura aqui, tá? Como eu já cozi aqui, já gastei aqui 1 cm, se vocês aplicarem a alça direto aqui antes de cozerem, tá? Fica a 4,5 cm. Mas se não for direto, se for já quando eu tenho, no fim tenho assim o painel já todo unido, vou marcar 3,5 cm daqui desta costura para cima. E é aí que te metem a alça. 3,5 cm. Tá? Olha, eu não falo sobre café, tá? Porque vocês não sabem. Aqui em casa nós bebemos imenso café. E até temos uma daquelas máquinas que moem, é com o grão, moe e sai logo o café. E então aquilo é assim, basta teres uma máquina dessas que a gente bebe café toda hora, todo segundo. Então, eu já marquei aqui os 3,5, vou pôr a alça daquele lado e vou cozer, tá? Ali. Vou só fazer ali uma costurinha e depois vou pôr deste lado. Estão a ver que a alça ela é maior. Porque assim, este painel tem 16 cm de largura. E a alça tem 21, por isso vão sobrar aqui 5 cm. Então, vou só dar aqui um pontinho, aqui do lado, para agarrar a alça. Esta panela não deve ser desta máquina. Faz aqui um teca-teca. E vou agarrar deste lado. Ali. Ok. Prontex. Ah, o meu cão. Eu vou-vos contar. Então é assim. Isto, nestes dias que eu não dei aulas, que foram 2 semanas, vou-vos contar. O Walter foi castrado. Porque, como eu já vos disse, eu tenho aqui uns vizinhos muito queridos. Que tem um pastor alemão e tem um cão rafeiro, que aquilo é uma pouca vergonha, nem posso abrir a porta de casa, que aquilo toda a gente ladra. E então, o meu Walter, no outro dia fui ali ao quintalinho dele fazer o xixi e o cocó,
E como estava muito vento nesse dia, a cancela abriu com o vento. Porque isto é aqui num beco e faz mesmo ali mesmo muito vento. A cancela abriu, então o Alter pirou-se. Pirou-se, foi logo ali ter com os vizinhos. É assim, tudo bem, eles estão dentro do quintal deles. E o meu cão está do lado de fora. Mas aquilo, seja com cão, sem cão, pronto, é uma pouca vergonha. Eu abro a porta da minha casa, tenho os cães a ladrar. Por isso vocês estão a ver. Então é assim, eles pegaram-se. Imaginem, era eu a agarrar o Walter, deitada na estrada. Tinha o Walter agarrado aqui assim, pelo pastor alemão deles. E com o gradeamento da casa aqui a meio. Estão a ver? Eu vi uma flita para tirar dali o meu Walter. Aqui com os dentes ferrados do outro. Pronto. Conclusão. Lá tirei o Walter, lá dei um monte de cambalhotas na estrada, com o Walter ao colo, que foi uma pouca vergonha. Os vizinhos vieram, mas não tiveram, ouvir ou não vivo, para mim foi igual, porque eles não fizeram nada. Pronto, vim para casa, tratei do Walter, era só sangue pelo chão, estava todo cheio de furos. Tinha aqui assim até ao pé dos olhos de roçar no gradeamento. Pronto, estão a ver. Conclusão. O rapazito estava todo maltratado. E nós já o tínhamos mandado castrar, para ver se ele sossega um bocado. Lá tratei dele e não sei o quê, não sei o quê. Passado o quê? Uma hora ou mais. Aparece aqui a dona do cão. Ah, ainda para saber como é que estava o seu cão. E por acaso teve azar que o meu marido que abriu a porta. Ah, para saber como é que estava o seu cão e não sei o quê. O meu foi para o veterinário. Eu percebi logo, ela veio cá pedir batatinhas. Foi que o seu cortou aqui e não sei o quê. Ai, cheio de pena dele. E então, o meu marido estava-lhe a dizer, olha, sabe, vocês têm uma cerca elétrica no meio do quintal, que é para os cães não irem lá comer a horta. Porquê é que não metem a cerca, assim, ao longo da vedação da casa? Não é? Porque assim os cães também não se chegam ao gradeamento. O meu marido estava-lhe a explicar, olha, há pessoas aqui, vizinhos, que não passam aqui à frente porque têm medo dos seus cães. Há pessoas que têm filhos para eu vá-los à escola. A escola é aqui a 100 metros da minha casa. Estão a ver? Há pessoas que moram aqui ao lado, têm filhos e vão dar a volta a outras ruas para poderem ir pôr os meninos à escola por causa dos cães que assustam. Prontos, coisas assim. A mulher depois começou-se a sentir muito ofendida, a dizer que, pronto, que eu é que a estava a ofender. Enfim. Assim, o Walter foi castrado. Que há dias fui passear com ele, também veio outro cometer-se com ele e para o morder e tudo era eu e o Miguel a agarrar o Walter. Veio duas dentadas na perna, tive que ir para o hospital. Pronto, e coisas assim. Mas ele, o Walter é um querido, ele porta-se super bem. Vai à trela, vai todo como deve ser à rua, não tem stress. Mas ele, pronto, depois assim, vem-se meter com a pessoa errada. Enfim, mas ele está fixe, o Walter é um fino. Olha, dorme na minha cama, na minha cadeira de baloiço, né? Que eu já lá não meto o cu há montes de tempo, tem que ser ele ir para lá, na minha cadeira de baloiço, não é? Pronto, só para vocês verem que ele é um cão muito maltratado, não é? Muito maltratado. Nem estão a ver o maltratado que ele é. A gente dá-lhe comidinha à mão, porque ele pode estar cheio de fome, fica ali a olhar para a comida. Eu chego lá, olha, vá, senta, a dona dá papinho, fica logo todo maluco. Ele come imenso, mas gosta dos miminhos, não é? Ah, sim, aqui nesta cadeira. Eu tenho um hábito que eu sento-me sempre na ponta das cadeiras. É um hábito meu. E ele vem logo a correr e mete-se aqui atrás. Ocupa o resto da cadeira. Passar um bocado, estou sem cadeira, não é? Mas ele é muito engraçado. Ele é super miminho. Ele é super miminho. Sim, o meu cão tem uma vida muito difícil. Tem. Uma vida muito difícil. Prontos. Ele só não vai lá para cima, para as nossas camas, porque ele larga imenso pelo. Imenso. Porque se não fosse isso, de certeza que ele dormia com o meu filho, que eles os dois amam-se. Miguel, no outro dia, estava ali deitado, sentado na minha cadeira de baloiço. E o Walter achou estranho. Fico naquela. Tu não estás a fazer nada, eu acostumei para ir dormir. Teve ali que tempos a melgá-lo, que era para ver se o Miguel saía. Como o Miguel não saiu, ele saltou para cima do Miguel, veio-se deitar todo aqui assim em cima do Miguel, a ressonar, que ele ressona muito. Prontos, porque ele queria estar na cadeira, e então foi para cima do Miguel. Mas à noite, é engraçado que eu ponho ali a caminha dele. Ele anda aqui doido, de um lado para o outro, não tem sossego nenhum, porque eu sei que ele tem que ir para a caminha. Se eu disser assim, pronto, Walter, vai para a cadeira. Não há.
Não há menino. Acabou-se. Está ali, chega ali, deita-se, mete-se a dormir. Não há menino. E assim, porta-se muito mal. E assim, eu adoro cães. Adoro cães. Por isso, também os trato muito mal. Então, meus amores, chega-se agora de falar do Walter, que ele é um feioso. Temos a parte da frente e a parte de trás. Vamos pôr frente a frente, cozer tudo em toda a volta e deixar um espacinho para virar. Ora, deixem-me só ver onde é que eu virei isto. Acho que foi para aí numa lateral. Foi. Deixem mais ou menos aqui assim na lateral. Agora estou aqui assim na lateral. Um espacinho para aí de uns 5, 6 centímetros para se poder virar, tá? Então, vou colocar alfinetes. Sim, em toda a volta. Pois é, aquele cão é um espetáculo. Olha, o meu Miguel é muito querido. O meu Miguel tem uma loucura pelo Walter que vocês não estão a ver. Até o Miguel, todos os dias, à hora do almoço, manda-me uma mensagem. Mamãe, como é que está o Tito? A gente chama-lhe Tito, que é o Altito. Como é que está o Tito? E eu, fogo! Todos os dias mandas mensagens a perguntar pelo Tito. Dá-se perguntas pela mãe e pelo pai. Então, no dia a seguir, assim... Olá, como é que vocês estão? E o Tito? Opa, a sério, aquele miúdo não existe. Aquele miúdo não existe. É uma loucura com o cão, a sério. Ai, oh Ana, mas tu não estás a ver o que eu já passei com o meu cão. Porque assim, eu moro numa aldeia. Assim, todas as pessoas aqui têm cães. E não sei porquê. Há um gosto especial aqui na zona por pastor alemão. Pronto, não sei porquê, mas não interessa. Mas, é assim, para as pessoas o pastor alemão não é perigoso. Acredito que não seja, mas eu trabalhei 12 anos no veterinário e o pastor alemão, quando saíram as primeiras listas dos animais perigosos, era o que encabeçava a lista. Agora já lá não está, mas na altura era o que encabeçava. O meu cão é um Bull Terrier. Um Bull Terrier é adequado para terapias com crianças. Por um monte de coisas, ele é sério, ele é um palhaço, é o palhaço dos cães. Por isso não vê, ele não faz mal a ninguém. Só que é como tudo, os animais também desatinam uns com os outros, não é? Pronto, e assim. Boa tarde, Elsa, boa tarde. E então é assim, mas ele é um fofinho. Ele é um fofinho. Eu já passei umas coisas com ele, porque já é a segunda vez que ele é atacado. E é complicado. É muito complicado. Pois as pessoas, por exemplo, há aqui uma rua aqui perto que não tem cães, não é? Olha, só para vocês verem, a primeira vez que ele foi atacado, ele entrou para dentro de uma casa de uma pessoa, não é? Para o espaço do jardim de uma pessoa, porque a pessoa tem a casa toda vedada, toda, mas um casarão daqueles, mas toda vedada. Com aquelas redes que é em assim, painéis grandes. Mas tem um bocado, com pai 2 metros por 1 metro, que não está vedado. Só tem, e continua a ter. E o meu cão entrou lá dentro. Porque a gente não pode passar em lá nenhum, que é só cães a ladrar, não é? O meu cão entrou lá dentro, soltou-se, entrou lá dentro. Mordeu o cão dela todo, ele mordeu o meu. Eu é que tive que entrar lá para os separar, porque ninguém lá ia separá-los. A filha estava lá à janela a ver aquilo e eu pedi-lhe uma trela e tudo. E ela, ai, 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 ai. Pronto. E assim, depois vieram-me aqui pedir para eu pagar o veterinário e vieram-me dizer, como eu não pagava o veterinário, que aquilo era invasão de propriedade por parte do meu cão. Pronto. Coisas assim. Prontos, nem isso. Enfim. Pois, mas o meu também vai à rua contra ela. Vai contra ela, mas assim, no fundo, o meu é que passa por ser mau. E levamos o saquinho para apanhar o cocó que ele faz. Pronto, mas até ali numa rua ali ao lado, que é uma rua que só tem ervas, e até andam lá ovelhas a pastar. Eu uma vez até pus uma fotografia. Olha, vim aqui dar uma conversa porque ele adora as ovelhas. Ele fica lá assim muito calmo a ver as ovelhas. E uma vez até se deram ao trabalho de vir à porta de casa. Eu estava na rua, num alcatrão da estrada, que é público. Vieram-se ao trabalho de vir à porta de casa dizer que eu não podia andar ali com o meu cão, que ele fazia ali cocó. Eu, sim senhor, o meu cão faz, mas eu tenho um saco e apanho. E só para dizer que o meu cão ainda não fez cocó. E a pessoa ficou lá à espera, à porta de casa,
para ver se o meu cão fazia ali as necessidades. Estão a ver, as pessoas aqui são muito picuinhas. É assim. Enfim. Enfim. Eu não estou a bordar. Agora estou a costurar. Agora estou a fazer em toda a volta e vou deixar ali uns 6, 7 centímetros ali abertos, tá? Que é para depois poder virar o projeto. Estou a fazer a costura ao calcador em toda a volta, tá bem? Matem bem no início e no fim, tá? Assim, eu aqui só me chatei um bocado, é que isto é uma zona rural, não é? Toda a gente tem animais, seja cães, seja gatos, seja tudo, não é? E eu não sou contra isso, muito pelo contrário, antes as pessoas terem do que eles andarem aí a vadiar e serem cães, prontos, coitadinhos, que não têm um lar, isso eu tenho imensa pena. Mas eu acho que as pessoas têm que ter consciência, se têm um animal, têm que tomar conta dele e têm que o guardar. Não é? E é assim, eu também vou com o meu cão à rua, vou passear, mas ele vai à tela. Não é? Se chegar aqui alguém a casa, eu tenho o cuidado de fechar o cão. Porque ele não conhece as pessoas, ele não vai morder. Mas só o entusiasmo dele de ver as pessoas, como ele também tem imensa força e não mede a força que tem, pode magoar as pessoas, mas esse, eu tenho esse cuidado todo. Há pessoas que não têm. É assim. Olha, eu uma vez, eu vou-vos contar uma coisa que me aconteceu. Eu trabalhei 12 anos num veterinário, aqui em Leiria. E na altura fazia-se muito feiras de animais. E nós íamos todos os anos para uma feira, que é aqui na Expo Salão, íamos todos os anos para lá. E o que é que acontece? Houve um ano que a feira foi gigante. Era a Expo Canina ou a Expo Cão, que nem Expo Salão, pronto, não interessa. E então nós íamos para lá, tínhamos um standzinho do veterinário com os trabalhos que nós oferecíamos e tudo. E na altura eu tinha São Bernardos e os doutores até diziam: pô, Sónia, se você quiser levar uma das suas cadelas para lá, que elas são meiguinhas, estão lá na boa, leva, fica lá no nosso stand, é um animal, está lá no nosso stand. E assim eu fazia. A minha cadela ficava lá a dormir, eu podia dar a volta ao mundo que ela não saía dali. E então, houve uma vez que eu fui ao stand dos animais exóticos, para além de galinhas e coisas diferentes, esse era o animal doméstico, nós temos o cão, o gato, havia também um stand com galinhas, avestruz, répteis, isso tudo. Mas a ordem lá era: não podem tirar, principalmente os répteis dos aquários, não é? Naquilo onde eles estão. Então, eu ia lá passar, andava lá a ver aquilo, andava lá uma tipa de um stand com um lagartão na mão. Não era uma iguana, era um lagarto qualquer para mim, pronto, é tudo bicho. Eu tenho um pavor, mas um pavor, de répteis. Eu trabalhei no veterinário, mas o meu principal acordo com eles era cobras, lagartadas, isso tudo, eu não estou cá, eu fujo. Eu cheguei a ter alturas que eu estava, a clínica tinha duas portas, eu sabia que estava uma iguana na sala e estava eu na rua, do outro lado, à espera que a iguana fosse atendida e se fosse embora. Enfim, então a senhora andava assim com um lagartão assim grande, aqui assim na mão, a fazer vestinhas, toda contente. E quando eu vi a senhora, eu evitei, passei um bocado mais ao lado. E o que é que ela faz? Vem-se pôr à minha frente. Eu vir para o outro lado, ela vem-se pôr à minha frente. Ai, andamos a dançar, disse ela. Não, a senhora é que anda armada em parva. Olha, saia daqui com o bicho, porque eu tenho medo do bicho. Ai, feio, não faz mal nenhum. Mandei um berro à mulher, veio segurança, também lhe deu a lição, que ela não pode sequer tirar esses animais, não podemos sequer sair dentro dos lagartários, ou o que é aquilo. Eu disse: olha, da mesma maneira que eu venho aqui com o meu cão, e se as pessoas têm medo, eu afasto-me com o meu cão e respeito,
A senhora tem que fazer o mesmo com o lagarto, com o gato, com o peixe, com o que é que for. E é aí que as pessoas pecam, por quererem ser diferentes ou não. É assim. O que é um calango? Eu tenho medo de tudo o que é répteis. Tudo o que é répteis eu morro, morro. Vou fugir para todo lado, que eu tenho um pavor que não consigo. Bem, vou deixar de falar de bichos, que detesto bichos. Agora tirei, já que sim, toda a volta, deixei aqui este pedacinho aberto e vou virar, tá? De tudo o que é lagartos, cobras, nem na televisão consigo ver, isso mete-me nojo. Bah. Mete-me nojo. É a coisa que eu mais medo tenho, é de cobredos, lagartada, corro, detesto. Bem, então está viradinho, vamos agora aqui puxar os cantinhos todos. Só não tenho medo de sardaniscas, mas fotas gordas já tenho. Há pessoas que, por exemplo, têm medo de galinhas e de pássaros, não é? Isso a mim não me faz diferença. Bem, então agora já virei. E agora isto é aqui umas costuras interessantes. Para quê? Que é para podermos... é como se fossem umas costuras que vai ajudar ali na dobra da bolsa, que é para a caneca assentar certinho, tá? Bem, primeiro. Vou cozer aqui, ou vou, aqui em costura, costura invisível, o buraquinho, tá? Estão a ver aqui o buraquinho? Vou cozer aqui em costura invisível. Vou buscar aqui uma agulhita. Aqui. Estão a ver, a Luzia não gosta de asas. Pronto, mas gosta de cães. Eu não desgosto de gatos, mas não é um animal que eu gostasse de ter como animal de companhia. Mas acho que a minha Mafalda gosta. E se eu der um cão ao irmão, ela também vai-me um dia pedir um gato. Ai, meu Deus. Eu detesto. Não, assim, eu, isso tem asas, isso não me faz diferença. Agora, eu tenho mesmo medo de répteis. A sério, detesto, odeio, é escroso. Uma vez fui ao jardim zoológico e nem éramos solteiros. Foi o mais Rui e ele também tem medo. Mas ele, como gosta muito de fotografia, ele tem medo, mas é aquele medo do não estás aqui encostado a mim, na boa. Se estiveres dentro de um aquário, não há problema. E então ele adora fotografia e ele foi mais numa daquela tirar fotos. E ela disse, Nani, vamos ali ao reptilário. Eu disse, eu não vou. Nani, não tenhas medo, não tenhas medo, não vou. Lá me conseguiu convencer, entrei, eu ia toda a transpirar, mas ia só aos frios. Tem um cheiro horrível aquilo. E depois é logo aqueles, na altura, aqueles lagartos de Komodo. Aquela coisa gigantesca. Ai, meninas. Depois a seguir íamos para uma outra sala, que era só cobras e lagartos e tudo. Era ele, ai, olha esta, tão giro, olha esta, uma fotografia. Eu entrei, dei a volta, saí, cheguei cá fora à rua. Disse, olha, vou lá para fora que eu não aguento estar aqui dentro. E encostei-me. Passado um bocado, sai uma excursão de garotos da escola. Eu ali encostada, ali à espera que o meu marido viesse. E os garotos viram-se todos assim para mim. Assim, olha ali, não sei o quê. Oh, meninas, quando eu vou olhar para trás, eu vejo iguanas gigantes atrás de mim, só tinha um vidro a separar-me das iguanas. Eu gritei tanto, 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 tanto. Olha, os garotos todos a gozarem comigo, todos a rir. Por isso é que eu digo, eu tenho pavor, pavor de lagartos. Ah, pois, é como a Luzia não me quer chatear, queria que eu fizesse uma cartinha em pele cobra para a sogra. Nem penses. Bem, vou cozer isto com costura invisível. Pele de cobra. Que horror! Que horror! É das coisas que eu mais medo tenho. E uma vez lá embaixo no Algarve, em Armação de Pera, é na outra praia a seguir à Armação. É uma praia assim grandona.
Apanharam lá uma cobra tão grande, tão grande, tão grande. Eu estava na praia, eu queria sair da praia e não conseguia, porque a cobra apanhara-me no caminho para ir para a praia. Percebem? E eu pensei assim, vou ali passar, está ali cobra, puseram lá no balde do lixo. Eu não, fui dar a volta à outra praia para sair daquela praia. Tenho pavor mesmo. Não se riam de mim, tá? Não gozem comigo. Então eu vou cozer isto em costura invisível. Aqui assim uns pontinhos para a coisa ficar linda, tá? E é assim, bichadas, bichos desses, não. Ai, pá, credo. Répteis. E quando há na televisão, eles fazem aqueles zooms, vê-se as escamas todas deles. Credo. Havia um programa que dava, que era, como é que é, ali, lá no, nos Estados Unidos, há uma zona qualquer, que aquilo é só pântanos. E aquilo é um santuário de cobras. Então o Estado. O Estado paga um X, não é, por cada cobra que apanharem. Então há pessoal que faz disso a profissão. Não sei se foi dos salgados, não faço ideia. Tinha mandado com o consulto. Resultou que eu ia sair de casa. Virou-se a me ladrar e queria morder. Poxa, acontece o mesmo. Aqui é igual. Estes cães do vizinho, eles têm um que é. Esse tipo do tamanho do Walter. Mas aquilo, acho que ele é rafeiro. E tem o pastor alemão. Eu acredito que o pastor alemão até seja um animal dócil. Mas o pequenino está sempre a ladrar. E então, o pastor alemão também ladra, não é? E o pequenino só para cima dos muros, tem para aí mais 2 metros. Porque a casa está numa zona que faz assim. Vem de uma estrada. E tem a outra, ou seja, a casa está ali no meio. E, por exemplo, para ir ao pão, vou por aqui, dou a volta à casa deles de um lado e do outro. Então o cão ladra-me aqui deste lado e vai dar a volta à casa e mete em cima de um muro do outro lado, tem mais 2 metros, a ladrar para mim como se me quisesse comer. Percebem? Depois eles dizem que os cães são muito dóceis. Eu acredito que sejam, mas não parecem. A maneira como eles nos ladram, mesmo com aquele ladrar agressivo. Pois é, bichos. Não gosto de bichos. Não gosto de bichos. Bem, só que acabar aqui com um pontinho invisível. Eu morei numa casa, quando me casei, morei numa casa que era no meio do mato. Do mato, dos terrenos de cultivo. Nós é que tivemos que abrir, aquilo era um caminho de terra batida, a pé, e nós tivemos que abrir o caminho, fazer lá a estrada. Bem, e nós fizemos lá um furo de água, e uma vez eu estava a sacudir os tapetes de casa, começo a olhar para a tampa do furo, estava uma coisa amarela. Fica aquele amarelo quase verde, mas uma coisa ali em cima da tampa do furo. A tampa do furo deve ter mais de meio metro de largura. Mas que é aquilo? Mesmo assim a chegar, olha, quando eu vi que aquilo era uma cobra mais grossa que um braço, toda enrolada em cima da tampa, eu fugi para dentro de casa. Eu não quis mais sair de lá. Telefonei para o trabalho a dizer: eu não consigo sair de casa, está ali uma cobra enorme. Eles só se riam comigo. Sério, vocês não estão a ver a minha fobia. Eu vendi a casa, não é? Depois também descobri que não era só cobras. Também vi lá a lagartada, da boa, gordinhos. Não, isso comigo não pega. Cobras não. Podem não fazer nada, não venham cá com histórias. Ah, mas elas são fofinhas, são meiguinhas. Está bem, está bem. Eu também sou fofinha e meiguinha. Mas também mordo. Ora, então já está ali fechado. Agora vou fazer o pesponto em toda a volta. E depois do pesponto é que vou. Depois de fazer o pesponto é que vou fazer as tais costuras que vão ajudar a fazer a dobra. Daqui da nossa bolsinha, tá?
Este pesponto vou fazer pai, ao valor do calcador, ao meio calcador. E não se esqueçam que não se pode agarrar aqui isto, tá? Quando estiver a fazer o pesponto. E a alça, esta alça, vocês vão pôr a alça para aqui, mas não a puxem muito, tem ligeira folga aqui, que é para quando passarem agora a fazer aqui a costura, para ela não estar assim toda arrepanhada, está bem? Então, fazer o pespontozinho em toda a volta. Vou fazer com o meio calcador. Vou passar aqui ao pé da alcinha, vou manter assim a alça esticada, mas vou-lhe dar um bocadinho de folga. Ai, vocês já me ver aqui um bocado torto. Pois, é assim, há pessoas que têm fobias de pedir mais alguma coisa. Temos é que ter também respeito, porque todas as pessoas têm fobia de alguma coisa. Não venham cá com tretas. Olha, e aquelas pessoas que desmaiam só de ver sangue, por exemplo. Eu não tenho problemas em trabalhar com sangue. Não me faz diferença nenhuma, mas há pessoas que têm, não é? Já está aqui e agora vamos fazer aqui umas costuras que eu tenho que vir aqui medir, que eu não medi. Isto é assim. Bem, primeiro eu vou já dizer que eu tenho aqui dois erros, que é nos velcros. Os velcros não são abaixo da linha, são acima da linha. Pronto, é só isso porque... Não, Olga, a matriz, eu mando fazer matrizes. É o Renato Almeida, vocês forem ver aqui no Facebook, é RA Matrizes. Podem mandar fazer matrizes que ele faz no formato que vocês quiserem. Esta matriz eu mandei a fazer, mas também já disponibilizei no nosso grupo das matrizes dos cocarecos, está bem? Já lá está disponível. Pronto, já estava a dizer que eu fiz aqui um cocó. O velcro é acima da linha e não abaixo da linha dos 5 cm, tá? Tanto de um lado como no outro. Por isso este aqui eu vou ter que ficar com ela para mim, porque não vai caber aqui a chávena. Tá? Mas depois eu oriento. Então, aqui vamos fazer uma costura da parte direita para dentro. Onde é que eu tenho a régua? Está aqui. A 7,5 cm.
Ó, 7,5. Isto é para quê? Para ela vincar, para ajudar a vincar. Quem quiser, em vez de fazer a costura, pode só vincar, não é? 0, 8, 7,5, 7. Depois vamos deixar mais. Depois dos 7,5 são mais 6. 7,5 e 6. Tá? E depois aqui em cima, na parte redonda, são 8 centímetros, tá? Do topo para dentro são 8 centímetros. Pronto. E faz-se aqui uma costura. Eu vou dizer outra vez. Daqui para aqui, primeiro fazem uma costura ao alto. 7,5 centímetros, depois 6. 7,5 centímetros e depois 6. E agora aqui, daqui desta ponta para dentro, são 8 centímetros, tá? Sim, pode ser para criança. Sim, se eu desse à Mafalda era uma loucura, não é? Não, mas eu retifico isto. Agora faço e depois retifico, não há problema nenhum. Então vai, esta costurinha aqui vai ajudar a dobrar, a fazer a dobra da caneta. Eu nem vou arrematar, que eu vou abrir isto tudo, mas vocês sabem que tem que arrematar no início e no fim, tá? Ali. E agora o outro aqui em cima. Ver esta costura aqui e estas duas aqui embaixo vão fazer toda a diferença. Vou cortar aqui as linhas para depois se dobrar. Cortar só as linhas. Ups. Está feito. Agora vou colocar aqui a caneca. Estão a ver que ela está muito alta. Vai levar aqui o botãozinho que eu vos vou mandar. Vou cozer aqui um botãozinho, tá? Exatamente. Temos que respeitar os medos uns dos outros. Estão a ver, o meu velcro não chega ao outro. Eu vou ter que desmanchar só os velcros. Mas a coisa é assim. Estão a ver? Este meu velcro não chega ali ao outro, porque eu tenho que baixar este para aqui e o outro tem que subir mais um bocado. Ou seja, qual é o erro que eu fiz? Vou-vos já dizer. Eu marquei os 5 centímetros para se pôr o velcro. Nós, em vez de pôrmos o topo do velcro a assentar nos 5 centímetros, pomos a parte de baixo, ou seja, temos que o subir. O velcro fica assente, ou seja, com a parte de baixo assente nos 5 centímetros, tá? E eu fiz ao contrário. Mas, olha, este bordado funciona muito bem. Também são simples, tá? Agora, vou cozer aqui o botãozinho. Estes botões são botões de reciclados, que eu vos vou mandar. São muito giros. São muito giros. Eu achei-os muito fofinhos. São simples, mas eu acho que eles são muito fofinhos. E combinam aqui bem com o pandan todo, não é? Então, vá. Vou prender aqui o botãozinho. E fica feito.
Por exemplo, as máquinas de bordar é assim. Geralmente, quando se compra uma máquina de bordar, tem que ter formação, não é? Penso que a pessoa que lhe a venda tem que lhe dar aí alguma formação. Mas também não são difíceis. Depois é assim, as matrizes. Há muitos grupos de matrizes no Facebook. Eu até fiz um, porque na altura, foi uma altura que eu estava a fazer com muitos bordados os kits. E para dar matrizes, e vocês também podem contribuir, né? Quem tiver matrizes, também pode colocar lá as matrizes, tá? Olha, só mais um pontinho. E depois é consoante o tipo de matriz, porque há máquinas, consoante a marca da máquina, elas só leem um tipo de fecheiro. Mas quando vocês quiserem, por exemplo, uma matriz e esteja num fecheiro, imagina que vocês vão a um grupo qualquer e vêm lá, uma matriz está, sei lá, em Jeff. E a vossa máquina só lê pés. Podem pedir que eu faça a conversão. Não leve nada, por amor de Deus. Pronto, já apliquei o botãozinho. Estão a ver? Isto é um botão reciclado. Tá? E agora, aqui o elásticozinho vai entrar ali. Tá? Oh, Graça, é a turma do... É na Cocarecos Matrizes de Bordados. É outra página que eu fiz só para as matrizes. Peça lá para ser adicionado ao grupo que eu depois vou lá e aceito-a, tá? Bem, então agora vou tirar daqui isto, assim, vou pôr ali a chávena. A chávena é presa aqui com o elásticozinho, ali. Depois aqui podem pôr o coisinho do chá, não é? A saqueta do chá. E ela fecha aqui, assim. Estão a ver? Agora não está a fechar porque o enganei-me. Pronto, mas ela fecha assim com o velcro, tá? E aqui à frente, eu vou-lhe pôr uma plaquinha. Estas plaquinhas são novas, chegaram ontem, meus amores, que são estas. Tenho feito com carinho e feito com amor, tá? E aqui posso pôr assim uma plaquinha, aqui assim à frente, a dizer feito com carinho, tá? Ou feito com amor, ou outra qualquer. Por exemplo, tenho estas a dizer handmade. Pronto, na outra o que é que eu coloquei? Na primeira. Nesta foi uma... Olha, foi esta aqui que me ofereceram. Diz ser feliz. E depois de um lacinho lá, né? Não podia faltar. Depois, aqui em relação à alça, vão dois rebites que vocês têm que medir de dentro para fora. De fora para dentro, desculpem lá. 3 centímetros, fazem um furinho e metem o rebite, tá? Pronto, eu não vou pôr que eu vou ter que alargar a minha. Então é assim, este rebite está aqui, vocês daqui desta borda para dentro, vão marcar 3 centímetros, fazem um furinho e metem o rebite, a agarrar tudo, tá? De um lado e do outro, tá? Estão a ver, o rebite tem que agarrar a parte de fora e a parte de dentro, tá? Pronto. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou retificar este velcro. Querem ver esta que eu fiz hoje? O velcro. Vou dobrar assim para vocês verem. Querem ver o meu velcro? Está um bocadinho mais abaixo. E é ao contrário. Estão a ver? Sou muito burra. Mas pronto, eu vou retificar isto. Qualquer das maneiras. Também temos aqui uma já feita, não é? Então, o kitzinho é este. Desta semana, só que eu passar este é para ali. Isto é um miminho muito giro para vocês oferecerem, tá? Ai, está muito pindéricazinha, pois está. Está sim, senhora. Assim, e depois fecha aqui com o velcro. Vão ver, esta fecha com o velcro. E agarram aqui. Tá? Está fixe o nosso projetinho? Pronto, já sabem. O kit é de 18€, com a caneca incluída. Tá? 18€ com a caneca incluída. Sexta-feira eu faço sorteio. Tá? Vou sortear uma bolsinha destas na sexta-feira. As meninas comprarem o kit estão habilitadas ao sorteio. E quem quiser entrar no sorteio paga 1€ e também fica no sorteio, tá?
Prontos. Então, por hoje está tudo. Só relembrar que hoje acaba a data para a entrega dos trabalhos do passatempo. Entrega entre aspas. Mandem-me as fotos dos trabalhos, tá? Quem quiser entrar no passatempo, que foi lançado ainda em março, tem até o dia hoje, de hoje para enviar as fotos do vosso trabalho. Já recebi imensas, tenho trabalhos maravilhosos, tenho trabalhos que são autênticas obras de arte. Eu não os vou divulgar, como é óbvio, porque foi assim que ficou combinado. Não se publicavam, não se divulgavam, que é para não dizerem que o meu é melhor que o teu e não sei o quê. Depois, no fim, nós publicamos, eu publico o primeiro, o segundo e o terceiro prémio. Estes prémios vão ser escolhidos por mim, pela a Rita Anastácio, que é do Bazar da Maria Rita, e pela Edith Silva, que é da Loja das Artes, tá? A Edith vai oferecer, a Loja das Artes vai oferecer um vale de 50€ em tecidos. O Bazar da Maria Rita são 35€ em materiais do bazar. São as tais peles que eu costumo usar. Ela tem agora ilhoses, também tem tecidos. Pronto. Ela oferece em 35€. E eu tenho a mala, a outra mala que eu esqueci de mostrar, do Meme, que até tem assim um coração, para oferecer para o terceiro prémio, tá? É aquela que eu ainda não fiz moldes, não vos dei os moldes. Pronto. Ah, a Mena Batista está-me a fazer uma pergunta que já houve outra senhora que me fez esta semana. É assim, eu não sei se vocês querem... porque assim, eu tenho feito muito à base de malinhas, bolsinhas, eu não faço roupa, mas tem-me pedido bonecas. Eu não me importo de todo, de fazer uma boneca aqui para o direto. Não me importo. Mas isso tem que ser uma coisa que eu veja que há uma boa aceitação também da vossa parte. Percebem? Por isso, é assim. Se vocês quiserem, eu posso fazer uma boneca. Inventem uma boneca gira. Pode demorar algum tempo porque eu tenho que comprar os cabelos. Que eu gosto muito daquelas, chamam-lhe as bonecas russas, com o cabelinho, parece o nosso. Pronto, eu tenho que mandar vir cabelo. E vai ser um kit muito limitado, percebem? Ah, roupinha de cãozinho. A roupa de cão também é uma coisa, eu também sei fazer. Mas também é uma coisa complicada, porque assim, depende. Eu cheguei a fazer com umas amigas, mas é muito, muito personalizado aquilo que eu fazia, que era mesmo para o tamanho daquele animal. Mas isso, depois se quiser, posso lhe passar alguns moldes, não tenho problemas. Mas em relação à boneca, eu acho que é um projeto bastante viável para uma aula. Podemos sim fazê-lo, mas eu também gostava de ter o vosso feedback em relação a esse projeto. Se acham que é um projeto que querem que eu faça, porque possivelmente vou ter que fazer em duas aulas, tá? Ou então, estou aqui a pensar, o tempo, porque ele demora muito tempo a encher. Para o dia da criança também se pode fazer uma coisa engraçada, é uma questão de eu ponderar. Pronto, assim, em relação à boneca, eu posso fazer de maneira que a parte do enchimento, que é que demora quase uma hora a encher, porque ela tem que ficar muito compacta, em vez de estar aqui uma hora a encher, já ter outra cheia e estão a fazer, ou seja, ensino-vos a fazer o corpo todo e quando for a altura do enchimento eu já tenho outra já cheia, que é só montar e fazer assim o vestidinho, o casaco, assim uma coisa muito simples. Porque assim, as roupas das bonecas não são fáceis de fazer. Eu não sei fazer roupas, mas é aquela boneca, chamam-lhe as bonecas russas, sabem quais são? Umas têm assim o cabelo assim, parece cabelo verdadeiro, assim, um cabelão assim comprido, tem uma cabeça assim gorda, que até usam sapatilhas ou um sapatinho, depois tem um vestidinho. Pronto. Isso tudo. Ai, hora do pão transbordar. Oh, Luzia, menos! Eu estou aqui a ver se emagreço. Estou com 73 quilos. Estou a ver se emagreço e não consigo. Mas é assim, eu não me importo de nada de fazer um workshop, uma aula, não vou fazer uma aula
com essa boneca. Mas olha, a Luzia já fez. E é o que ela diz. Tem que ter outras partes já cheias, tem que ter tudo já cheio, porque só o enchimento, as pessoas quando fizeram isso aqui comigo diziam: ah, não, enche-se no instante. Não, eu vou lá e ainda meto mais lá dentro, aquilo tem que estar mesmo compacto. Estão a perceber? Para a boneca se poder pôr em pé e ficar direitinha, tá? Depois, em relação ao kit da boneca, também tem que ver isso, porque é assim: a boneca eu acho que ela, penso eu, não tenho bem a certeza, ela deve andar perto de 1 quilo. Só de enchimento. E assim, eu para mandar 1 quilo de enchimento é um saco assim enorme. E se calhar faço é o kit, mas sem o enchimento incluído. Percebem? Porque é feito com malhinha. Não é tecido normal. É malhinha. É jersey. E depois o tecido normal é que é para fazer as roupas. Mas é uma questão da gente combinar e fazer um workshop, uma aula dessa boneca. Tá? Pronto, é assim, vão-me dando o vosso feedback em relação à boneca, se querem que eu faça ou não, que é para eu, no entretanto, também pensar nisso, porque são o material. Eu vou-vos já dizer, eu tenho que mandar vir o material do AliExpress, pronto, não há aqui stress. Tenho que mandar vir o cabelo e o calçado, percebem? E sabem que isto demora algum tempo a chegar, por isso eu tenho que ter mais ou menos a noção de quantas pessoas é que querem, uma aula da boneca, que é para depois eu ter também material que chegue para todas, não é? Porque não é uma coisa que assim, eu vou ali à loja e compro, já me tenho que mandar vir o material e vem de longe. Se eventualmente eu tiver aí pessoal que chegue, é uma questão da gente fazer aí uma lista das pessoas que querem, porque assim, o workshop disse na altura foi de 60 euros. Mas claro que não vai chegar isso o kit, não é? Nem pouco mais ou menos, porque não leva o enchimento e eu também não estou. E a aula, neste caso a aula é grátis, mas não sei, tem que ver como é só o material e tem que ver isso. Também não me estão a gastar luz nem nada, mas isso é uma coisa que eu tenho que pensar. Olha, pois, posso fazer uma pré-inscrição, mas para isso tenho que fazer uma boneca primeiro, para fazer uma pré-inscrição. Não é? Olha, vocês lembram-se de uma que eu pus há pouco tempo, que eu até disse que era a mulher do Bonga? Essa aí que eu fiz, a boneca é esse molde, só que não é com a pele mais clara, não é? Não tem que ser, mas eu posso fazer com a pele mais escura. E aquela foi mesmo para a risota. Mas olhem, é assim, eu posso fazer uma pré-inscrição, se calhar não é má ideia. Eu vou ver em relação ao material, faço uma pré-inscrição e vejo as pessoas que querem, mas não me façam como foi agora da mochila. Eu não tenho nenhuma, Luzia. A que eu tinha, que eu fiz para a Mafalda, eu vendia. Eu não tenho nenhuma. Mas é assim, eu agora, por exemplo, estava a falar da pré-inscrição. Eu agora, nesta situação da mochila da casinha, eu vendi os primeiros kits logo no mesmo dia. E como vi que havia muitas pessoas que queriam, fiz uma pré-reserva, não é? E posso-vos dizer, das 40 pessoas que estavam em lista de espera que queriam, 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 mandei para 20. Percebem? E assim, fui comprar material para fazer essas 40. Tá? Mas pronto, também não é por aí. É só por dizer que é material que eu tenho que investir, não é? Não é questão de investir, olha, é mais um cabelo, menos uns sapatos, não interessa. Percebem? Mas é assim, eu não tenho isto aqui à porta de casa, no caso das bonecas, não é? Eu tenho que mandar vir de fora, e já vos disse, mando vir do AliExpress, porque são coisas, é o cabelinho. E é os sapatos, porque depois a boneca toda nós fazemos. Pronto, então assim, eu vou ponderar, vou nem que eu abra só assim para X vagas, e depois logo se vê. Mas pronto, já percebi que vocês gostaram da ideia, e que é viável. E então eu vou fazer isso, tá? Ah, não cobro logo dinheiro de pré-reserva. Não sei, também é uma ideia, logo se vê. Não, mas é assim,
eu não me importo de todo. Não me importo de todo de fazer uma boneca, porque já houve várias pessoas que me perguntaram. Eu não tinha ainda o feedback certo, não sabia, porque assim, uma boneca é uma coisa muito específica, percebem? Também não queria chegar aqui e fazer uma boneca qualquer, uma boneca de pano, uma coisa assim. Queria fazer uma boneca de Xanana, né? A gente para fazer arrasa logo com tudo. E então acho que sim. Sim, também se pode fazer isso. Tá bem. Sim, também é uma ideia. Pronto. Então, é assim, a boneca tá aprovada. Pronto. Então eu tenho que ver isso. Vou tentar ver mais ou menos a quantidade para pedir. E tenho que fazer uma, não é? Olha, faço uma para a Mafalda, porque ela, eu vendi a dela, tenho que fazer uma. Pronto, então eu vou fazer uma boneca, vou-vos mostrar, vou pôr as pré-inscrições e depois marcamos um dia. Para a semana, então, temos materiais para vender. Eu vou ter coisinhas novas, muito apelativas. Tenho 3 tecidos novos horrorosos. Tenho 10 tecidos para chegar, que vocês vão morrer com o queixo assim no chão quando os virem. Nem a Tilda chega lá ao pé disto, por isso podem ver, eu adoro Tilda, mas nem a Tilda chega lá ao pé dos meus tecidos. Tá? Então vá, meus amores. Despeço-me com uma grande beijoca. Deixa eu respirar. Para todas as mães, um beijinho grande. Que amanhã é o dia da mãe. E fiquem bem. Até para a semana. Desculpem. Prontos. Um beijinho a todas vocês. A todas as mães do mundo. Fiquem bem, tá? Um beijinho muito grande. Obrigada a todas. E para a semana cá estou, tá? Um beijinho a todas.